radiocuritibana.com. É isso aí, pessoal. Quero agradecer o carinho de todos vocês que vão navegando com a gente nessa noite, né? Estamos aqui em Curitiba e a ideia do nosso programa é levar alegria para vocês até as 8 horas da noite, uma hora de música, modão para você dançar e a gente fazer umas brincadeiras com vocês aqui na Rádio Curitibana, no Boteco do Oceania. Muita alegria, e você sabe que boteco é lugar para o cara que está apaixonado, lugar para o cara que está meio descoronado da vida, e aí o cara chega, e às vezes o cara bebe demais, né? O cara bebe até cair, né? Tem uns e outros que vão no bar e caem na mesa, não é verdade? Então vamos começar o bailão, vamos começar a festa no programa Boteco Nossa Neveira. Mais ou menos desse jeito assim, ó. Puxa a vida da palavra. Vamos embora. Tumba, bebê, cair e levantar. Vamos embora. Tumba, bebê, cair e levantar. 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 Puxa a mesma lá, Rodolfo.
Se mora num bar, bebê tá aí levantando. Não se mora num bar, bebê cair e levantar, bebê cair e levantar, bebê cair e levantar, bebê cair e levantar, bebê cair e levantar. Cala safado, cala zoeira, toca outra vez, mestre, mulher tranqueira. Mulher direita, o cara não quer, fica com raiva e até briga com a mulher. Eu quis até mudar pro meu amor, mas a cachaça me pegou e agora é meu lugar. Eu quis até mudar pro meu amor, mas a cachaça me pegou e agora é o meu lugar. Mas se você quiser me acompanhar, eu vou te convidar pra ir pra outro. Não se mora num bar, bebê, cair e levantar. Não se mora num bar, bebê, cair e levantar, bebê, cair e levantar, bebê, cair e levantar, bebê, cair e levantar. Bebê com moderação, vamos cair, né? É lógico que o pessoal que vai no boteco tem que se cuidar para beber demais, né? Tem equilíbrio sobre a vida. Né, Roberto? Roberto, o que você trouxe aí, Roberto Carlos, hoje? Roberto Carlos tá faceiro. Alô, aqui é o Anderson do boteco do Alcimir e ele estamos ao vivo. Estamos ao vivo, Roberto? Estamos ao vivo, né? Caramba, cara! Estamos ao vivo? A minha secretária falou: estamos ao vivo? Estamos ao vivo. E já que nós estamos ao vivo, eu vou aproveitar aqui para mandar um abraço aí para... Manda abraço, manda abraço. Para Tânia, Brasil, e também para Vilma. Vilma. Eu falei que não tinha mandado, mas um abraço tem para Vilma e para Leonardo. Roberto, já conhece, você trouxe um presente para mim hoje? Eu trouxe um presente para o Alcimir aqui. O que você trouxe um presente para mim? O Alcimir, tá, o presente está aqui, ó. Será que você adivinha o que, que é? O que você tem de presente? Pois é, o presente aqui, será que eu digo já? Não, eu quero saber o que, que é mais ou menos. O que, que é mais ou menos? É o negócio de colocar no dedo. Do colocar no dedo? É novo, peraí. É bom só explicar a situação direito para mim, então. Roberto. Daqui a pouquinho você conta para mim, tá bom? Tá bom. Quero saber qual que é o seu presente do Roberto Carlos aí, nessas noites que ele está trazendo para nós aqui no estúdio da Rádio Curitibana.com. Verdade. Com teus abraços para todos os amigos que estão acompanhando a gente. Nessa noite, onde quer que você esteja, muito obrigado aí pelo seu carinho, obrigado pela sua compartilhamento. Manda uma mensagem aí, vê como é que tá saindo o som, se tá bom, tá meia boca, e nós vamos acertando por aqui, porque é tudo ao vivo, é tudo no improviso. Bom, ao vivo, né? Ao vivo é assim. Ninguém me tira essa dor.
sai do meu pensamento. Ninguém me tira essa dor, nem as marcas do tempo. O que me falta é coragem pra dizer a verdade. Muito papo sobre amores, as pessoas que estão ali vivendo grandes paixões. Daqui a pouco nós vamos falar isso durante o programa aqui, nós vamos trazer. Roberto, mas eu fiquei curioso com esse seu presente, porque você... Chega para cá, Roberto, aqui. Vamos mostrar esse presente pro pessoal, porque agora fiquei curioso. Mas por que você trouxe um presente para mim? Quero saber por quê. O que é o presente? Você vai mostrar. Semana passada você trouxe um pé de moleque. É, eu trouxe um pé de moleque da vez passada e agora eu trouxe... Fala, homem! Fala, moça! Eu trouxe uma aliança, pô, se me vira! É louco, cara! Você aliança, quer casar comigo, bicho? Por que essa aliança? Aliança, é louco, sabe por quê? Porque o Alcimi Vieira tá procurando uma namorada. Ah. Então, no que o Alcimi Vieira acha, a aliança já está aqui. Eu tô dando. Ah, entendi! Tá solteiro, solteiro. Tem namorada, então ele vai achar uma e já tá aqui a aliança. Ah. Eu tô prevendo isso. Não, então me dê aqui. Você tá prevendo, Roberto? Não. Você previu, Roberto previu que ia comprar um caminhão e uma guitarra, né? Já... Sim, é verdade, o caminhão e guitarra já tá aqui. Um programa. Já tá aí. E agora ele previu que eu vou arrumar uma namorada. Pra casar então, Roberto? Pra casar. Pra colocar a aliança dele é pra casar. Pra casar. Que maravilha. Isso aí. Então vamos deixar aqui, vamos ver como é que tá as previsões do Roberto Carlos. Ah! Verdade, mas tá boa. Será que vai dar? Mas dá certo agora? Ah, com certeza. Porque a aliança já tá aí. Aí a aliança de... Vem a aliança de ouro. Eita! Ai, ai, ai. Bom, então agora eu vou dedicar o nosso amor para a mulher mais linda do mundo. Essa que vai colocar a aliança no dedo. Já, já, daqui a pouco. Vai lá. Quem vai mandar um abraço, Roberto? Vou mandar um abraço também aqui para a turma ali do Coxa Branca. E também a turma dos Pinta. E também vai aí pro Chique Jeitoso, que tá no grupo. Beleza. Falou, garoto. Esse é o Roberto Carlos, o nosso grande amigo aqui. E o Roberto Carlos, o pessoal tava cobrando. Daqui a pouco ele vai falar para nós que o pessoal tava cobrando os abraços dele. Ele falou, cara, tem gente que tá bravo comigo que eu não mandei abraço e tal. Falei, Roberto, calma, Roberto. Se acalme, que vai mandar os abraços hoje para toda essa galera maravilhosa aí. Então agora nós temos a aliança do Alcimiro. Olha, Roberto Carlos, você com toda televisão, vou te contar uma coisa. Eu quero ver agora quem vai ser minha noiva. Nós vamos colocar essa aliança no dedo. É desse jeito mesmo, meu Roberto Carlos, com as suas previsões. Eu não estou conseguindo nem atualizar nada aqui. O pessoal que puder compartilhe com os amigos aí, porque vamos ver como é que está saindo aqui o negócio aqui. Vai dar tudo certo, né? Então, minha gente, vamos trazer mais sucesso. Deixa eu ir para a página aqui, para poder mandar um abraço para o pessoal. Para quem agora? Pessoal que está assistindo a gente. Deixa eu ficar aqui na página da rádio, na Rádio Curitibana. Você compartilha com seus amigos. E já já eu vou mandar os abraços aí para toda a turma que está assistindo com nós. Pode mandar um alô aí, tá bom? Vamos embora então, vamos trazer mais um sucesso. Essa aqui é para a mulher, então, que é o Roberto Carlos, agora previu. Mas é nesse ano ou ano que vem, depois da pandemia ainda? Ah, depois da pandemia. Ah, depois da pandemia. Não, depois da pandemia. Depois de passar a pandemia, se Deus quiser, vamos passar bem nessa, né?
E daí o Roberto Carlos falou que agora eu arrumo uma namorada. É isso mesmo. Pra colocar uma aliança dele. O cara que abre a porta do carro, você tá aí, ó. Aquele último cabelo aquele dia lá do Roberto Carlos. O cara que abre esse a porta do carro, você vem vindo. O cara que abre sou eu. É, o cara é o Cidinho. Ai, ai, ai. Vamos então, agora eu vou trazer para as mulheres aqui, ó, a mulher mais linda do mundo. Essa música está no meu primeiro CD, né? E, inclusive, eu acho que vai ser ela que vai usar essa aliança. Pode, Roberto, agora. O Roberto, olha as previsões dele, é fora de sério, cara. Verdade, verdade. É, falar tudo o que eu penso. Antes de te conhecer, pra ser sincero, vivi um momento. Agora é só alegria, pois todos os dias está do meu lado. Sabe que me faz bem e que também sou seu amado. Sabe que me faz bem e que também sou seu amado. Nosso amor é ouro, bate no peito, não vai acabar. Às vezes é chuva, mau tempo, mas depois do vento só volta a brilhar. Nosso amor é ouro, bate no peito, às vezes é chuva ou mau tempo, mas depois do vento só volta a raiar. É muita paixão. Você está no meu sonho, no meu pensamento. É por você o que você é, a mulher mais linda do mundo. Agora é só alegria, pois todos os dias está do meu lado. Sabe que me faz bem e que também sou seu amado. Sabe que me faz bem e que também sou seu amado. Nosso amor é ouro, bate no peito, não vai acabar. Às vezes a chuva ou mau tempo, mas depois do vento só volta a brilhar. Nosso amor é ouro, bate no peito, não vai acabar. Às vezes a chuva ou mau tempo, mas depois do vento só volta a raiar. Às vezes é chuva ou mau tempo, mas depois do vento só volta a raiar. Você sabe que todo relacionamento às vezes tem, né? Tem uma chuvinha, tem um mau tempo, mas depois as coisas estabilizam, volta o sol, volta a brilhar, as coisas começam a ficar funcionando normalmente. Então, às vezes, tem que ter paciência com o amado, com a amada, para realmente viver tranquilamente os casais, né? E essa música aí é a mulher mais linda do mundo. E também que tem a ver com essa situação que nós estamos vivendo, né? Situação onde nós estamos aí passando um momento difícil, mas pode ter certeza que depois essa tempestade vai passar e as coisas vão voltar tudo normalmente, se Deus assim permitir, tá bom? Esse é o programa Boteco do Alcione Oliveira, agora eu tô feliz, cara. Mas já tem aliança. Ai, agora vai dar o casamento mesmo. Eu acho que sim, Roberto. Roberto, você quer mandar um abraço pra quem que tá bravo com você? Quem que tá bravo com você, Roberto? Quem tá bravo comigo era a Vilma, falando que eu não tinha mandado abraço pra ela, mas agora eu tô mandando um abraço. Mas eu mandei também na minha ela passada. Assistiu o programa e falou que você não mandou um abraço. Ela viu, falou que não mandei, mas também vai pro Sam e pra Vitória.
Beleza. O Márcio, e ainda vai pra Juliana. Beijo pra Juliana aí na, no bicho lá, da, do jogo do bicho. Ah, beleza, esse é o RC Roberto Carlos, sempre junto com a gente. Quero agradecer o carinho a todos os amigos que vão compartilhando. E vamos trazer aí mais música. Daqui a pouco tem o quadro Bebê que Chorar na Mesa, que eu vou cantar as músicas aí românticas pra galera. E depois tem também a Na Viola, Nos Braços da Viola, daqui a pouco para vocês aqui na programação aqui da Rádio Curitibana.com. Deixa eu ver se eu compartilho aqui com a galera aqui, que tá fervendo o negócio. Daqui a pouco eu mando um abraço para a turma aí então, né? Vamos trazendo mais um sucesso, mais uma música pra gente matar a saudade. E quero dizer para vocês o seguinte, nosso programa, a gente toma aqui uma cervejinha, uma coisa, mas é com muita moderação, né? Inclusive encontrei uma pessoa essa semana, Dona Helena. Lá para Dona Helena, você, eu nunca vi você bêbado por aí, fazendo fiasco e coisa lá. Então a gente tem que tomar muito cuidado com a bebida. Bebida é algo bom para a gente tomar, ficar meio animado, mas temos que ter um limite, né? Então beba sempre com moderação, beleza? E agora vem chegando uma dele que não falta nos botecos, né? Não falta nos botecos a música dele. E vai tocar com certeza aqui no nosso programa nessa noite. Mais um tomadão. Oliveira, nós tocando aqueles modão que tocam nos botecos aí pra você curtir.
nessa noite, junto com a gente aqui no programa Boteco da Alceria Viana. Um abraço para quem, amor? E vai também um abraço aí agora pro Gari e também pro Lupe e pro Lino Alfaiate e o Monteiro. Lino Alfaiate para o Monteiro. Um abraço para essa galera. O seu Lino aí é uma pessoa sensacional. Deixa eu, inclusive, quero mandar uns abraços aqui meus amigos aqui do Facebook, o pessoal do que está curtindo a gente aqui. Ó. É, deixa eu mandar um alô para o meu amigo, o... deixa eu ver aqui, calma aí, deixa eu ver os nomes certinho, aqui tem vários nomes aqui que ele mandou para mim aqui. Ó. O meu amigo, o Bico, um abraço, Bico. O Caio, o Ario, está lá curtindo junto com a gente, o Ario Bico. Alô, estava já se preparando antes do programa ali. Um abraço para o Kiko, um abraço para a Cida, a Kari e o Ario, então, meu amigo Bico, ó. Tá lá junto com a gente, curtindo o programa Boteco da Alceria Viana. Daqui a pouco eu vou trazer a música As Duas do Meu Laço aqui, pra minha amiga a Tânia. Tá pedindo aí uma música gaúcha, vamos trazer essa aí pra dançar. Eu fiz um pedacinho do início ali, mas nós vamos cantar ela inteira pra minha amiga Tânia. E também, deixa eu ver quem mais vai ser ligando com a gente. Meu amigo, já mandou um abraço, né? Já mandou. Então beleza, já mandou lá, né, Roberto? Então beleza. É. Mas vai um abraço ainda pro grupo lá, Beatriz Raiz. Eita! Então, deixa eu ver minha amiga Rosana. Já, já. Rosana Buba, obrigado do coração, olha, pelos presentes que você me trouxe. Desse coração, pelo carinho, tá? Pessoal que vai animando com a gente nessa noite aqui na Rádio Curitibana.com. Já, já tem mais abraços. E agora vamos lembrar... lembrar um pouco o passado, é. Você já chorou por alguma moça bonita, Roberto? Conta pra mim. Eu não. Não? É louco, cara. Então você vai chorar. Nenhuma morena, nenhuma loira ganhou teu coração ainda? Pois é, nem a loira, nem a morena, né? É verdade. Eu sou um cara muito apaixonado. Se eu me apaixono, eu já começo... É um cara muito sentimental, né? Um cara que já começa a ficar muito emocionado. Então você vai chorar quando eu começar a te contar minhas histórias. Quando eu contar minhas histórias, você vai começar a chorar, tá bom? Tá bom. Aí você vai dizer assim, ó. Ainda ontem chorei de saudade. Thank you.
umas mulheres ciumentas que tá louco, né? Ainda mais se o cara tá no boteco, né? Tem uns que estão no boteco, quando o telefone do cara dá uma tremidinha, o cara também começa a tremer as pernas. É a mulher chamando pro cara embora. Ah, é verdade. Aí o cara se manda, já tem hora marcada. Né? Tá certo, quem obedece a mulher vai pra frente, entendeu? Porque os caras querem ficar mais tempo no boteco, geralmente vão pra outro lugar. Igual a desse jeito. É o programa Boteco do Alcine Verde. Deixa eu mandar um abraço pro meu amigo Vitor, o Cláudio e também o Jesus, o pessoal estão comendo uma carne e assistindo o programa, beleza? Então, um abraço aí pra galera, dos amigos aí, da meu amigo o Cláudio Turim, né? O Vitor Hugo e Ferro, né? E também o Jesus. Estão lá comendo carne e fazendo festa. E nós aqui levando o programa Alcine Vieira aqui na Rádio Curitibana.com. Em todo lugar para você, meus amigos da ACCR, Associação Comercial do Bairro Capão Raso. Bacana, obrigado pelo carinho de todos vocês. Daqui a pouco tem modão aqui, modão na mesa do bar, porque aqui o nosso programa é muito romântico e tem os caras, uns e outros aí, muito apaixonados, que nem o Alcine Vieira. E quando eles ficam longe de uma paixão, tão longe do seu amor, eles ficam muito sofrido, né? Fico muito chorando, né, Roberto? É verdade, né? Você não chora, né, Roberto? Eu não, muito... É verdade, é que eu só falo a verdade, eu não choro, não. Não chora, Roberto? Não, até agora não. Mas na hora que uma princesa ganhar seu coração, Roberto, aí você vai virar um pranto de lágrimas. Ai, que coisa... Não, é verdade. Vamos fazer mais uma dona. Apaixonado, eu estou desesperado, feito uma estrela sem céu. Sei que já é madrugada e o meu sono que não vem. Será que me convém sair assim? Eu quis.
Constantino. Essas mulheres fazem uma bagunça na cabeça dos apaixonados. É desse jeito. Mandando um abraço aqui pra galera, um abraço aqui pra Vitória, pra Sueli, a Vitorinha. Obrigado pelo carinho. Deixa eu ver quem mais. Ah, amanhã, deixa eu ver. A galera vai navegando com a gente. Obrigado aí a todos vocês que vão curtindo. Deixa eu fazer um convite antes de mandar um abraço, a minha amiga. Amanhã, às 13 horas, acontece aí a live da dupla Tony e Kleber no YouTube, tá? Amanhã, às 13 horas, então você está convidado a curtir aí a live da dupla Tony e Kleber aí, meus amigos. Uma grande live amanhã, à tarde, é só procurar no YouTube a Tony Kleber no YouTube às 13 horas, tá bom? É desse jeito que nós vamos levando o programa Boteco do Alcineiro. Nós vamos até as 20 horas. O pessoal da biblioteca, claro que vai, até que não vai ficar, não. Até uma hora do Alcineiro, vai fazer uma festa na cama, uma festa animada. E agora já vem chegando aí o momento nos braços da viola. É! Eu sou um cara muito apaixonado, eu sempre ando com a minha viola para lá e para cá, porque. Quando eu gosto de fazer serenata, eu gosto de fazer serenata, né? Manda um abraço, então. Ah, eu vou mandar o meu abraço pro Galo, e pro Carlão, e pro Sumano, lá na Colônia Marcelino. E também vai passando ali da Lotérica, e pro João, da Lotérica. Eita! E também nós estamos mandando abraço aí. Lá. Vou mandar pra minha irmã Patrícia. Patrícia, Agora sim, vai tocar violão aí. Vamos tocar violão. Eita, galera. Deixa eu puxar mais pra cá. Vamos fazer aqui um modão pra galera. Trazer uma agora que tá tocando bastante. A galera tá cantando de lá pra cá e de cá pra lá. Mesa do bar. Vai também um abraço pro Cowboy. É, deixa eu me ajeitar aqui. Ó. Quero ver vocês cantando com o seu nível. Vamos ter mais abraço pra galera. Alô, alô pra galera do Sudoeste, minha tia Noelino, o primo Evandro Catânio, o Leandro, o Alan, toda aquela galera lá de Dois Vizinhos, lá em Pato Branco, meus queridos, meu pai Sebastião, minha mãe Juvelina, meus irmãos, o Adil, o Ademar, a Rosana, a Sandra, os cunhados, o Márcio, todo esse pessoal maravilhoso que vai junto com a gente. Vamos fazer um modão pra galera bebechona na mesa. Essa tá no meu último trabalho aí. Mesa do bar. Ô, paixão! Mais aguentando, pensei que
paixão, essas mulheres que fazem uma loucura na cabeça da gente, né? Essa é para todos os apaixonados que vão navegando com a gente nessa noite. Deixa eu mandar mais um abraço aqui, pessoal que está junto, fazendo a festa aí. Minha amiga, a Rosilda, obrigado, Rosilda, também. O Carlos, querido Carlos, está lá no bairro Capão da Embuia. Toda essa galera maravilhosa lá do bairro Capão da Embuia, obrigado aí pelo carinho. Lembrando você que está curtindo o programa, amanhã o programa também estará disponível aí no nosso site aí da Rádio Curitibana, na página aí para você também poder compartilhar com a galera e poder assistir novamente em caso você, você que perdeu aí o programa, né? Quando um amigo perdeu, você pode ouvir lá na página da Rádio Curitibana. Beleza? Vamos trazendo mais música. Vai mais abraço para quem, Roberto. Aproveita. Quero mandar um abraço lá para o Capiludo de Mãe Pirituba e também vai para o Monteiro. Monteiro. Ali o Monteiro que vai no Lino Apaiate. Então nós estamos mandando os abraços para vocês e para o Peninha do Bar. Beleza. Daqui a pouco trazer uma minha amiga Conceição, hoje trazendo o Fábio Júnior. Fábio Júnior, que daqui a dia vem chegando aí o Dia dos Pais, com a música bastante tocada. Daqui a pouco eu vou trazer uma para vocês aí, tá bom? Vamos então trazendo mais um modelo na programação da Rádio Curitibana. Essa também que faz parte do meu último trabalho. Você tem
Alguém tem a chave do coração. Roberto, o que você está falando aí, Roberto? Pois é, vou mandar um abraço aí para o Curitiba, lá da Limpeção, que está aqui, é mais um grupo que está vendo nós. E para o doutor Giovanni. Giovanni. Beleza, um abraço para a galera aí. Vai navegando nessa noite. Com o Nelson também, com o Nelson. Nelson? Com o Nelson. Isso vem então. Peraí, tá chato. E vai lá para o... Mandar um alô para os amigos do Pato Branco, o Luiz Fernando Vargas, o Sérgio, o Fernandinho, o Everson, pessoal bacana mesmo, tudo de bom para vocês aí, obrigado pelo carinho. Vai para Jandira, E o Sérgio, deixa eu mandar um abraço para o meu compadre César, lá no bairro Alto, ontem nós estivemos lá tomando uma Petra. Ah, boa cerveja. Então aí então, um abraço para o meu compadre César, Rosa, toda a família aí. Obrigado pelo carinho. Estou aqui mandando um abraço para a Vilma. A mesa está bonita mesmo. Aqui, ó. A Red. Está bonita mesmo. Johnny Walker. Qual que é agora? Dona Vilma. Ela está com nós cantando. Essa eu vou trazer para minha amiga Conceição. Conceição maravilhosa também. Por que a Vilma não quer cantar? É a Vilma? A Vilma queria cantar. Quer cantar? Vamos trazer uma para cantar uma hora dessa. Porque agora a Vilma vem cantar aqui. Beleza, então vou trazer essa aqui para minha amiga Conceição. Aqui olha a gente cantar lá. Aqui é o meu do Fábio Júnior. Fábio Júnior agora para você. Então, o não ir.
estrela solta pelo céu da boca se alguém diz te amo. Uma esperança desce junto com a madrugada. Como o sol surgindo cada vez mais lindo pela nossa estrada. Quando gira o mundo e alguém chega ao fundo de um ser humano. Há uma estrela solta pelo céu da boca se alguém diz te amo. É desse jeito. É o programa Otec Nossa Oliveira. A gente trazendo um pouco de cada estilo musical, porque é o que toca nos botecos. É isso que a gente quer trazer para vocês. Mas essa minha música tem uma mensagem muito bacana, né? Você dizer eu te amo, né, para a pessoa amada, a pessoa que te acompanha, a pessoa que está do seu lado aí, e com certeza vale a pena você dedicar e se declarar. Não deixar o sentimento apertado dentro do coração, deixar o amor sair. Queridos, o bando, fogo e paixão. Daqui a pouco eu vou trazer uma do bando, né, para relembrar. E pena que eu não tenho, o bando gostava de jogar maçã, calcinha, tudo. Tem uma calcinha, Elber? Calcinha não trouxe hoje, turma. Mas, na outra vez, rapaz, tocava a calcinha aí para nós. Aí. Vamos ver. O bando ia cantar e jogava calcinha, pastor. A calcinha? Que cor? Calcinha branca, vermelha? Tanto faz, tanto faz, né? Então daqui a pouco eu vou trazer a voz do bando. Eu vou trazer a calcinha do TV. Então manda um abraço, Roberto. Eu vou mandar um abraço também para o Ceará, para o Mineiro e para o índio da tribo Caiçara. Tribo Caiçara. É, e vou mandar um abraço para a Vilma lá, que ela falou que ainda não mandei. Beleza, então. Tô mandando ao vivo aqui, ao vivo, Vilma! Ao vivo, Roberto, vai fazendo da câmera. É desse jeito o programa Boteco da Oceania Mineira, com muita animação para você. Queria mandar um recado para você que de repente está desempregado e quer aprender algo a mais para aumentar a sua renda. Você pode aprender então a afiar alicates de cutículas. É isso mesmo. O curso de afiação de alicates de cutículas, um curso totalmente prático onde você aprende a afiar alicates de cutículas e não precisa você vender produto, né? Simplesmente a tua mão de obra, né? Você vai vender mão de obra o teu tempo. Então entre em contato pelo telefone, olha, o código de área aqui em Curitiba, 41 984220765, 948220765, para você fazer o curso aí de afiação de alicates de cutículas e aumentar a sua renda aí, e melhor ainda, fazendo o seu horário de trabalho. Que maravilha, né? Você poder aumentar a sua renda. Então, seu esposo está desempregado, está parado, né? Agora com essa pandemia, está meio assim, o que que eu vou fazer? Aprende a afiar alicates e, de repente, você vai desenvolver na tua cidade, tá bom? Entre em contato pelo telefone, código de área 41 984220765. Deixa eu mostrar o presente da Rosana. Olha só os presentes que a Rosana me trouxe. A Rosana Buba, um abraço pelo carinho, olha, ela faz trabalho artesanais, então ela trouxe para mim esse violão essa semana, e também este litro, ó, timbrado aqui do Flamengo, e escrito Alceni Vieira, e também trouxe com o nome dos meus filhos, né, do Douglas e do Jonathan, olha que maravilha. Então, muito obrigado, que Deus te abençoe, obrigado por esse carinho, olha aqui. Que trabalho lindo, né? Pesquisa aí, você que precisa, ela faz uns trabalhos sensacionais. Ela trouxe mais coisa ainda, né? Então, obrigado, tá, Rosana Buba. Rosana Buba, obrigado pelo carinho. Olha, pode ser que você é uma pessoa sensacional. E tudo isso, todos os presentes que eu guardo, cuidado para não arrebentar as cordas do meu violão. Eu não lembro. Todos os presentes que eu ganho, eu tenho o maior carinho, principalmente esse presente. Que o pessoal, esse aqui também foi presente. Ganhou ontem o Flamengo. Esse aqui foi um presente também que eu ganhei, uma camisa oficial do Flamengo. Ganhou ontem. Uma vez Flamengo. Flamengo. É Flamengo. Sempre Flamengo. Então, Flamengo. Sempre hei de ser. Viva o Jesus do Flamengo. É verdade. Beleza, então, minha gente, vamos trazer então mais um sucesso para a gente ir finalizando o programa de hoje. Já são 8 horas, como prometido. Vem chegando no bando para a gente fechar o programa. Então, só para complementar, gente, os presentes que eu ganho, eu guardo com o maior carinho, e principalmente esse trabalho artesanal, que eu cuido cada detalhe do trabalho que a pessoa fez, o tempo que ela dedica para fazer algo por mim. Eu sei o quanto isso significa. Eu tenho, inclusive, eu
vou montar aí uma sala especial só para os meus presentes, né? Os presentes que eu ganho do pessoal, para estar ali para recordar junto com a galera. Manda renovando então o pessoal está pedindo. Ó, as mulheres aí não esqueçam do Sini. Ah, da minha aliança, é verdade. É, as moças. Aí você é no carro. Esse é no carro. Esse é no carro, mas serve, será? É, igual, eu vim. Ah. Você é luz. A estrela e lua, manhã de sol, eu ia, eu. Se assim, nunca não. Quando tão louca, me beija na boca, me ama no sol. Unido com o programa Paixão Curitibano.
Paixão Corintiana. Eu vou fazer a última música do programa, vai ser pra minha amiga Tânia. Vou fazer daqui a pouco pra ela, então ela pediu a música. Vai, eu vou fazer, Tânia. Já, então vou fazer pra Tânia. Deixa eu pegar aqui. Pessoal, quero mandar um abraço para o amigo Jairo, lá de São Paulo. Obrigado, Jairo, pelo carinho. Vai um abraço também para o Douglas Pat, para o Judandir. O pessoal também que pediu algumas músicas, eu estou anotando aqui na sequência, a gente vai fazendo no próximo programa, tá bom? Então, obrigado de coração a todos vocês. Vou fazer a última música, as duas do Laço, que é uma música que está no meu último trabalho também. Vou oferecer para a Tânia, né? A Tânia que pediu uma música para dançar. Então, vamos fechar com uma música para dançar. A Tânia dançar aí. Beleza. Obrigado. Não é Brasil? Esse é o Roberto Carlos, nosso grande amigo. Não é Brasil? Vamos também dar umas duas no meu laço. Valeu, galera. Sozinho, muito assim, eu tô bonzinho. Eu hoje tô querendo é te dar o meu carinho. Eu hoje tô sozinho, tô facinho, eu tô bonzinho. Eu hoje tô querendo é te dar o meu beijinho. Eu hoje tô sozinho, tô facinho, eu tô bonzinho. Eu hoje tô querendo é te dar o meu carinho. Eu hoje tô sozinho, tô facinho, eu tô bonzinho. Eu hoje tô querendo é te dar o meu beijinho. Amigos reunidos, vamos lá no Jalecão. A festa tá bonita, eu acho que vai rolar. Eu hoje eu tô no clima até o dia clarear. Porque aqui não tem tristeza, o negócio é namorar. Eu hoje tô sozinho, tô facinho, tô bonzinho. Eu hoje tô querendo é te dar o meu carinho. Eu hoje tô sozinho, tô facinho, tô bonzinho. Eu hoje tô querendo é te dar o meu beijinho. Raça seca, vestiado de mulher. Hoje eu
eu quero ver qual delas vai cair na minha. Hoje eu tô sozinho, tô facinho, tô bonzinho. Eu hoje tô querendo é te dar o meu carinho. Eu hoje tô sozinho, tô facinho, tô bonzinho. Eu hoje tô querendo é te dar o meu beijinho. Ei, agora eu tô sozinho, agora tá ali. Hoje eu tô sozinho, tô facinho, tô bonzinho. Eu hoje tô querendo é te dar o meu carinho. Eu hoje tô sozinho, tô facinho, tô bonzinho. Eu hoje tô querendo é te dar o meu beijinho. Tô bonzinho, eu hoje tô querendo é te dar o meu carinho. Eu hoje tô sozinho, tô facinho, tô bonzinho. Eu hoje tô querendo é te dar o meu beijinho. Obrigado a todos vocês pelo carinho, pela consideração. Daqui um dia faremos mais um programa Boteco da Cisneira. E agora mais um presente, né? Agora estou com a minha aliança aqui. E com certeza, uma hora dessa, devo achar uma princesa. Porque a minha eu já tenho, eu vou comprar, vou colocar no dedo dela. Então é isso aí. É isso aí, é verdade. Eu já dei um com o Cisneira, colocar. É que ele tá já arrumando o namorado, vai arrumar. Que arrume e já coloca a aliança. Já tá aqui. Beleza, gente? Ó, obrigado a todos vocês de coração pelo carinho, pela consideração. E fiquem todos com Deus. E Boteca do Alceneveira. Divulga pra galera aí. Um abraço. Tchau, tchau, tchau. Tchau, tchau. Ai, meu Deus, que arrumo. É, mano. Ficou no vinho. Rádio Curitibana.com em todo lugar com você. Um abraço pro Gilberto Chaves. Terminamos nós abraços pra galera aqui no Boteco, hein? Um abraço pro Gilberto Chaves. Toca aí, Alcine. De lá pra cá, na próxima faço de lá pra cá pra vocês, amigos. Um abraço todo o coração a todos vocês aí que acompanharam o nosso Boteco nessa noite. Rádio Curitibana.com em todo lugar com você.